Eita, Lili. Olha, Rita. Tá vendo? É eu. Falei pra vocês que eu ia voltar e eu voltei. Gente do céu, vocês estão bom? Eu tô boa. Sempre aqui pra contar as maçarocas da vida, né? E pra variar, eu tenho que começar falando da Rita Brignerotti, que é atriz, contadora de história, professora de arte. E quem manda esse povo pra cá, vou fazer uma música. É a Fundaqui, Fundação Educacional e Cultural de Caraguatatuba. Gostaram? Eu sou compositora de música. E aí, gente, vocês vai no YouTube, clica naquele negócio de oficina cultural da Fundaqui. Clica em vídeo, acabou. Vai aparecendo, filho. Povo, já cansei de falar pra vocês, né? Que as crianças ensinam a nós. Rola pra si, rola pra si. Rola, rola, rola. E aquele povo, tudo que vocês puderem imaginar aparece. Entendeu? E aí, pronto. Aí vocês escolhem lá o que vocês querem ver. Quer assistir, assiste. Não quer assistir também, não assiste. E quer fazer aula, faz. Fazer aula disso, fazer aula daquilo. E vai ficando em casa. Porque já, já, filho. Nós já vai estar livre desse negócio, se Deus quiser, entendeu? Tomar as vacinas e eu já tomei as 3 doses. Já sou uma jacaroa de carteirinha. Mas, gente do céu, e eu tava aqui conversando com a minha comadre, que é a mulher, sabe? A Karina. Ela agora deu de pintar as unhas minhas, tudo, e eu não posso nem limpar peixe mais. O Leco Borba falou: e quem é a Rita? Você fala pra comadre Ana parar com esses negócios de estar arrumando esse negócio de unha sua, porque você agora não quer estragar as pinturas e não quer ajudar eu a limpar peixe, tirar escama e cuidar de galinha e tudo. Falou, ai que Leco, eu já tô cansado, sabia? E mas o Leco Borba, ele inventa uma tramoia e tem uns compadres dele que eu não sei quem que é pior, sabia? E aí, menino, todo dia apareceu lá em casa, no Rebentão, e tem um compadre. O compadre chama Cassiano, entendeu? E é um rapazinho. É um rapazinho até que novo, bonito. Vocês têm que ver o rapazinho dele, o compadre dele. É uns 37 aninhos, novinho, que é a coisa mais linda do mundo. E eu não sei, menino, o que que esse tal desse Cassiano arrumou na vida, que ele achou aí pro mundo, meu Deus, uma gata. A gata preta, bonita, dos olhos verdes. Aí o Cassiano catou a gata, pensou que a gata chamava, era gato, botou o nome de Atum. Depois foi descobrir que era gata, ficou gata mesmo, gata Atum. E aí, menino, como que você pode viver com a gata se você não pode cuidar? Porque ele trabalha e tem uns comprimentos dele, né? Aí falou pra mulher dele, a dona, coisa, como chama? É noiva que fala, a Pietra. É linda, você precisa de ver que aquele nome de coisa, como chama? De italiano. Que acho que Peter é nome de italiano, não é? Olha que Peter, ele fala pra ela. Eu vou dar essa gata pro Leco Borba. Porque lá ele, quem arreta, eles têm quintal, tem criação, eles dão conta de cuidar. Passou a mão, filho, bateu lá no nosso rebentão, que essa gata preta embaixo do braço. Ah, tô vendo que ela lá, que é larido lá no portão. Ah, Leco Borba, Leco Borba. Leco Borba já aqui assim. Ei, é de dentro, é de fora, é de pós, é, então pode chegar. E tô vendo, com o compadre Cassiano já chegando, que aquela gata prende embaixo do braço, eu pensei, xiii, como diz o povo, vai dar merda. Ué, enfim, mas não deu outra. Você dizer que esses dois sentaram na varanda conversar e aquela gata pra lá pra cá, o Leco Borba já foi buscar a botejinha de cachaça, das boas, né? Do lambique. E aí um peixinho frito e cachaçinho pra dentro e fizeram o acordo. O Cassiano fez o favor de presentear o Leco Borba, cagata. Foi embora. E largou aquele serviço lá em casa. Oi, menino. Essa gata, uma benção de Deus. Passou o dia dormindo. As 4 rodas pra cima, aquela paz, feliz. Quando chegou de noite, que eu com o Leco Borba não queria dormir, a miserável da gata passou a mão e me enfiou pra dentro de casa.
E começou. E só pro armário, só pra pia, subiu um fogão a lenha. O fogão a lenha ainda tá um pouquinho quente, que nós tinha feito a janta. Já deu aquele pulo, que queimou o rabo, queimou a pata. A gata não tá acostumada com fogão a lenha. E o que é isso, Leco Bola? É a gata, é a Tum que já queimou a pata no fogão a lenha. Minha filha, a gata era preta. Quando você olhou, a gata tava cinzenta. Que se enfiou naquela cinza do fogão de lenha. Oi, menina, foi um balaio de gato. Aí, com muito custo, o Leco Borba conseguiu botar ela ali na varanda, pro lado de fora, pra gata parar de encher o saco nosso pra nós dormir. Que eu falei, vocês, isso aí, Leco Borba, vai dar merda. Aí, conclusão, nós conseguimos dormir um pouco, porque a miserável ficou pra fora, tá bom. Aí, esse é o dia. Eu tô acordando, filha, ainda com sono. E eu queria dormir até acordar. Mas não pude. Porque quando o povo acorda, você é diferente, né? Você dormir até acordar, é dormir até acordar. Até a hora que você quer. E tô escutando aquela brigaiada lá fora. Que eu saí, filha. Pois o Leco Borba, ele estava discutindo com a Tum. Você, sua safada! Você ordinária! Você passou a mão para querer entrar para dentro de casa, para subir para os armários, para os móveis, queimar essa bunda sua no fogão a lenha. E a gata, filha, assim, ó, olhando para ele com aquele zóio verde. Você, se quiser aparecer aqui, você vai ficar para fora no quintal, você vai ficar na varanda. E eu falava, gente do céu, o Leco Borba tá discutindo com a gata. Oi, e a gata com a cabeça baixa. Com a cabeça baixa, assim, olhando pro chão, envergonhada do pito que ela tava levando do Leco Borba. Oi, menina, mas ele ficou tão nervoso, Xingou tanto a coitada da Tum. E ela, menina, envergonhada, correu, foi se esconder. Tinha uma moita de capim que tinha três folhas, pensa, no chão. Três folhas de capim. E a gata escondida ali atrás, com a cara assim. Eu falei, Leco Borba, o que aquela gata tá fazendo ali? Ele falou, ela tá escondida. Ai, gente, se eu zoiasse uma moitinha de capim com três folhas, aquele capim compridinho, sim, com três folhas e a gata atrás de três folhas, com os olhos assim, achando que ela tava escondida, que ninguém tava vendo ela. Porque o que é que ela pensou? Eu vou esconder atrás dessa moita e ele não me vê. Ele para de xingar eu. Mas, gente, ela estava muito exposta com aquela cara. Olha, eu queria que vocês vissem. Nós demos risada o resto do dia. Pena que nós, eu coloco o Borba, não é ignorante. Nós não temos esses negócios de celular, essas coisas. Pra tirar foto, né? Pra nós mostrar pro povo. Já chega aquela vez, vocês lembram da maçaroca do pendrive? Que nós inventou de querer ser moderninho e pegou o pendrive com o filho da Ana que trouxe pra nós, que é minha Moreira. Que gravou as músicas, lembra, né? E trouxe vírus, filho, pra dentro da nossa casa. Que nós ficou tudo estrunchado e teve que ir pro saúde, tomar remédio pra curar o vírus do pendrive. Ai, gente, mas foi engraçado, né? Então, essa história que eu contei pra vocês hoje serve pra vocês entender que gata é esperta e inteligente. Você vê que ela era tão sabida que ela percebeu que ele tava acabando com a raça dela, xingando ela tudo quanto é nome, correu esconder atrás da moita das três folhas de capim. Então, lição do dia, quando você for estrupiar um gato, xingar, acabar com a raça dele, arrume pelo menos um lugar decente para ele se esconder, onde ele não vai ser visto. E a Rita também é cultura. Gente, eu vou embora, depois dessa não dá, né? Essa não dá nem para remendar. Tchau, beijo para